elementos de la Fiscalía General del Estado, FGE, asseguraram um total de 18 mil litros de hidrocarburo que presuntamente foram roubados. Se encontravam ao interior de três cisternas plásticas em uma casa ubicada em ao município de Tonalá, Jalisco. Graças aos operativos de vigilância de la Comisaria de Seguridade Pública, la finca pudo ser localizada sobre ao caminho que conduz a la localidade e ao calabozo. Los elementos de segurança puderam entrar ao lugar porque estava aberto y sin seguridad. Cada um de los tambos que se encontraram em tal lugar estavam cobertos por uma mala metálica, además de estar lenos hasta el top. Todos elos com uma capacidade de 1000 litros, excepto por um de los tambos, el cual tenía uma capacidade de albergar 5000 litros. De igual forma, cerca de La Cali Laurel, em Juanacatlán, agentes de La Policía Federal (PF) encontraram um caminhão que estava parado com las puertas abertas y obstruía la vialidade. Asseguram 18 mil litros de combustível em torno lá https://t.co/f3pitfigumpec.twitter.com/longhornjermilenojalisco@emilenojalisco, July 6, 2018. Depois de que inspecionaram o automotor, las autoridades federais se deram conta de que o veículo contava com reporte de roubo e además ocultava em la casa já um contenedor artesanal de 1.500 litros, el cual estava ao 15% de sua capacidade com hidrocarburo. Em ambos episódios, o hidrocarburo foi posto à disposição do agente do Ministério Público de La Federación. La Procuradoria General de la República, PGR, integra nuevas carpetas de investigación, después de que encontró 7 tomas clandestinas para sustraer gasolina, las cuales se ubican en Tlajomuco de Zúñiga, El Arenal, Zapotlanejo y Tala. Com informação de NTR Guadalajara, anime-te a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments. Oh, shit.